Fala aí, galera da Pop Art Skins, boa noite. Meu nome é Pedro Teixeira, sou aqui de São Paulo, capital, tá? E eu vim aqui mostrar o resultado, né? Após a aplicação da minha skin aqui no PS4 Slim, né? Comprei a skin do Harry Potter. Cara, olha, não podia estar melhor. Realmente o resultado foi muito bom, o resultado é além do esperado, né? Gostei demais, de verdade. PlayStation ficou outra coisa, ficou com outra cara, né? Nos mínimos detalhes, né? E ficou sensacional, cara. Muito obrigado aí a galera do Pop Art Skins aí, tá? E é isso. Obrigadão mesmo aí pela qualidade do adesivo, pela qualidade do trabalho. E é isso. Valeu aí, galera. É nóis.